10 distritos de Cabo Delgado continuam a registrar casos de tracoma, uma doença que pode levar à cegueira. A informação foi confirmada pelas autoridades de saúde que estão em campanha de tratamento da doença. Estima-se que cerca de 900 mil pessoas podem ser abrangidas. Entretanto, apesar da atual situação, segundo as autoridades de saúde, 5 distritos de Cabo Delgado já estão livres do tracoma. Para evitar o tracoma, uma doença que pode causar a cegueira, as autoridades de saúde recomendam o saneamento do meio, sobretudo a higiene pessoal, como a lavagem das mãos e da cara.